We'll be right back.
ろいましょう。Seguinte, a gente está voltando a tocar o violeta faz mais ou menos um ano que a gente não está aqui em São Paulo. Então a gente, eu queria até apresentar uma nova formação da banda, o Cláudio Fontes na bateria e o Renato Belo no sax. Falou, então está falando Stones, então vai Citadel.